Olá, bom dia. Bom dia. Nós estamos aqui para fazer uma breve entrevista. Podes-te apresentar? Qual é o teu Sim. nome? Meu nome é Martina. E qual é a tua idade? Tenho 13 anos. E no Galmar praticas que modalidade? Um basquetebol. E qual é a tua posição na equipa? Não temos posição no basquetebol. E o escalão a que pertences é? Eu sou 14. Ah, muito bem. Então, o que te levou a juntar-te à Galmar? Falaram à minha mãe, que ela treinava no ginásio, e depois eu fui lá treinar e gostei e juntei-me. Muito bem. E há quanto tempo treinas connosco? À volta de 4 anos e meio. E o que é que tens a dizer sobre os treinos, sobre os treinadores? Eu acho que os treinos são bons e os treinadores também. Têm feito boas coisas e ajudam-nos a ser atletas. E o que é que te levou a apaixonar-te pelo basquetebol? Quando eu experimentei, gostei e apaixonei. Muito bem. E o que é que te motiva a seres o melhor atleta? Cresci melhor e os treinadores também nos motivam. São essas as tuas ambições? As minhas ambições é tipo ser cientista e se não der, vai ser basquetebolista. Muito bem. E continuas a querer fazer parte deste desporto? Sim. Sabemos que és bom aluno e como é que tu consegues fazer para conciliar os estudos com os treinos? Eu tenho horas para estudar e consigo assim conciliar os treinos com o estudo. E os teus pais, o que é que acham disso? Acham bem? E quantos prémios já ganhaste e até agora quais consideras os três mais importantes? Já ganhei prémios a nível do xadrez, matemática e dos cordofões. Eu acho que os três mais importantes foram Pemata e depois 17ª a nível internacional, 55.690 pessoas, e ficar a primeiro da escola. E tu achas que ser bom aluno faz-te também um bom atleta? Talvez. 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 Eu acho que sim. Qual é a tua opinião sobre o Galmar? Eu acho que é um bom clube e que ajudam os atletas todos os dias. E então, se tu tiveres um conselho para dar a futuros atletas, o que é que tu achas? Eu acho que eles devem estudar, se não conseguirem, estudem na mesma. Muitos parabéns, Martim. Obrigada.